Como que deve estar a saúde mental de diversas mulheres que, de acordo com a polícia e o Ministério Público, foram abusadas por João de Deus? Você sabia que o João de Deus estava em prisão domiciliar em casa? Agora ele voltou para a cadeia. É isso mesmo, Almir? Por que exatamente? É com você. Bom trabalho. Bom dia. Bom dia, Lucílio. Bom dia aos nossos telespectadores. Voltou sim para a cadeia, viu? O médium João de Deus, ele já estava em prisão domiciliar desde o ano passado e voltou para o complexo prisional de Aparecida de Goiânia. Está exatamente lá no núcleo de custódia, onde ele já estava antes de ser colocado em prisão domiciliar. Ele estava fora da cadeia há quase um ano e meio. O juiz da comarca de Abadiânia, o Marcos Boechat Lopes Filho, acatou os argumentos do Ministério Público e determinou a regressão do regime de prisão ao João de Deus. O Ministério Público argumentou que em prisão domiciliar o médium poderia prejudicar a ação penal pela prática de intimidação a vítimas ou testemunhas, coisa que, segundo o Ministério Público, ele já fez no passado quando ainda estava em liberdade. O juiz disse na decisão também que a prisão domiciliar não é eficaz para afastar a sensação de insegurança jurídica e social também às vítimas ou testemunhas, e por isso foi que determinou a regressão do regime prisional. O advogado de João de Deus, o Anderson de Mendonça, considerou ilegal a volta do médium ao regime fechado e disse que vai recorrer ao Tribunal de Justiça do Estado de Goiás. Lembrando que foi o Tribunal de Justiça de Goiás que determinou no ano passado a ida de João de Deus à prisão domiciliar por causa da Covid-19. Ele alega, o advogado, que o cliente tem várias doenças e que tem mais de 80 anos de idade. Inclusive, na decisão, o juiz disse que reconhece isso, que ele tem doenças, que ele tem mais de 80 anos, mas que isso não é suficiente para que ele continuasse em regime de prisão domiciliar. João de Deus, vamos lembrar aqui, foi preso em dezembro de 2018 e responde a 16 processos penais por estupro de vulnerável, também violação sexual e por posse ilegal de arma de fogo. Ele já foi condenado a mais de 60 anos de prisão e ainda restam 15 ações penais em andamento na justiça e muito provavelmente deve ser condenado por outros anos aí de prisão em função desses crimes imputados a ele. Portanto, João de Deus, que estava preso em regime domiciliar numa casa lá em Anápolis, voltou então para a cadeia